Essa aguinha eu peguei, tá com 1 mês e meio que eu tô amansando ela. Ah, tá amansando? É. Você pagou, Faber ganha? Não, é... Eu tô... Ah, ele deixou pro senhor amansar? Deixou pra me amansar. Uhum. E como é que o senhor cobra isso, seu Nardo? Eu cobro um salário por mês pra cada cavalo e... Pra me amansar. Uhum. Eu dou manso e... Mas aí o senhor paga um milho pra ele também, a ração, né? O proprietário dá. Ah, a ração o proprietário dá. É. E eu, agora a outra comida, o pasto, essas coisas... É, o pasto é seu, é. E eu dou, às vezes, dou um capinzinho picado, dou um feninho. Mas o feno que eu colho aqui mesmo. É, feno seu mesmo. É, pode ver aqui embaixo. É feno do Membeca, não? Não é, o Membeca é o... Eu, esse meu é o Estrela. O Estrela. Olha aqui pra você ver como é que tá aqui embaixo, de verdinho, ó. Deixa eu puxar aqui. É esse um que já tá aqui, não? É desse aqui, mas desse... é daqui que você vai ver. Ali embaixo, pra baixo da cerca que ele tá. Aqui, olha, só daqui, você viu? Nossa, mas tá bonito mesmo, hein? Tá na hora de eu passar a roçadeira e guardar ele, ó. Mas aí se eu deixa ele murchar no sol, tem que, aí? Tem que murchar. Murcha? Passa a roçadeira e deixa ele no lugar. Uhum. É, e daí depois eu venho juntando com o rastelo e guardo lá atrás. Mas o senhor aperta ele assim? Não, eu não chego a apertar, porque eu só dou uma empacotada e levo lá e deixo meio solto. Deixa meio solto. É. E vai dando já? E depois já vou usando. Já vai usando, é. É. Onde você arrumou muda? Essa muda? É. Eu trouxe um pouco lá da serra e trouxe um pouco lá da varja da fazenda também. Mas eu arrumei um pouquinho só de muda. E já espalhou tudo. Eu plantei um pouquinho dali para lá. E expõe o mentor e daí. E de lá pra cá veio que eu plantava milho aí aqui, né? Daí eu limpava aqui o cipó que vinha e ia ele deixando. Já ia deixando. É. Agora é dele, né? Esse pedaço aqui é dele. Agora é dele. Tem uns 500 metros aí mais ou menos de capim estrela. Não dá, ele dá mais ou menos Não tem? Uns 300 metros. 300 metros só? É. Então capim. Tô ruim de medida. Lá tem uma pontinha, lá tem também para lá, que era o campo, e daí não tá alugando o campo mais, falei, vira pasto. Vira pasto. O senhor prefere que vire pasto, né? Os cavalos têm que comer. Os cavalos têm que comer, né? É. Capim estrela, então. Seu Nardo, e a diferença de dar um feno... É, de capim estrela e um pasto de grama, por exemplo. O cavalo gosta bastante do pasto de grama, viu? Mas ele tem uma diferença, sim. O cavalo gosta desse capim também. Tá, mas assim, ele come bem, né? Mas assim, na pelagem, na engordar, assim, você sente diferença também, não? Sente diferença. Ele engorda o cavalo. Ele engorda o cavalo. Eu não sei se você viu aquela égua grande que eu... Ah, não lembro. Que eu tenho pro lado de lá, tá do lado de lá. Ah. Quando eu apanhei ela, ela tava magrona, agora tá gorda e eu trato mais dela com esse feno. No feno. É. A oficininha do seu Nardo, né? E esse capim estrela tinha antigamente, seu Nardo? Olha, eu... O que tinha muito de primeiro é o capim picuia. Picuia? É, ele... Né? Ele é mais fraco do que esse um assim no cepó dele. Mas era muito bom, o cavalo gostava muito de comer ele também. Eu já escutei quicuio, será que é o mesmo? Picuio, quicuio? É, capim picuia, o picuio pode picuia, ser o mesmo. Pode ser o mesmo, né? Por causa que o nome... Tinha muito lá em Minas, né? Uhum. Porque quando a gente era molecada, a gente conheceu lá, né? Conheceu esse de lá. Esse picuia. Mas e esse Membeca, o cavalo gosta também, não? Ou é o só certo? Membeca é... É pra fazer o suador? É mais pra suador. O cavalo come também, né? Mas ele é mais usado pra suador. Mais usado pra suador. É um capim que já tem mais pouco mesmo. Ele dá toceirinha, quase igual a rabo de burro. Ah, ele é mais toceradinho? É, toceradinho. Ele não vai... Não dá cipó, não, né? Agora, é difícil de formar e é um pasto bom e é uma barba de bode. Barba de bode é bom? Nossa, o cavalo gosta pra caramba. Nossa, eu não sabia. Nossa, bicho, aonde tem barba de bode que o cavalo, tem cavalo, o bicho vive gordo.
Mas eu achava que a turma que roçava pasto, eles arrancavam o barbe de bode. A vaca não gosta, então? A vaca gosta também. Ué, mas então por que eles tiram, então? Não, mas eles arrancam o rabo de burro. É. Aquele artão assim, não é? Ah, o rabo. É, rabo de burro. Então tem rabo e barba. Tem rabo e barba. Mas tem aqui aí... aqui tem uns pezinhos da barba de bode. Ah, mostra pra mim então, porque eu tô confundindo. Isso aqui é barba de bode, aqui, ó. Ele arranca o... É que esse aqui, esses artinhos aqui, são é barba de bode. Ah, esse só aqui? Só que é da fina, tem um que é mais grossinho. Tem um que é mais grossinho. Ah, agora eu entendi, tá certo. Eu tava confundindo com o rabo, então. Tá confundindo com o rabo barba de burro. Barba de bode com o rabo de burro. Nossa, é verdade. É o isso, rabo cara. De burro, quando você roça ele, que ele cresce novo, o cavalo gosta. O cavalo gosta também. Quando pega fogo e começa a brotar, assim, ele gosta também. Nossa, até o broto sapê parece que ele come, não come? Come. Come, né? É. Legal. Sapê agora não tá... Não tá nem tendo mais, né? Esse foi arando as terras, essas coisas, foi acabando. O sapê, ele não é forte, e né? E o braquiara é mais forte do que ele, toma conta dele. Eu acho que o braquiara abafa ele, né? Abafa ele. Não consegue sair. É. E de primeiro a gente fazia casinha de sapé, né? Muito gostoso. Ranchinho pra secar o feijão, né? Secar feijão, secar arroz. É. É. A pessoa falava tuia, né? Tuia? Ah, isso que é tuia? É, antigamente a pessoa falava tuia. Ah, eu já ouvi falar esse tuia, sim. Mas é, daí porque eles falavam isso aí, já uma casinha de tuia, mas eles faziam aquele, um jacazão bem grande assim, trançado com fundo e tudo, e punha ali dentro, aquele lá é a tuia legítima. Ah, tá. Então, é mais ou menos que nem um silo, né, que faz? É, mais ou menos. Ah, esse eu lembrava esse nome de tudo, então. É. Porque eu tava pensando que era aqueles que faziam um estaleiro, né, que a turma fala. Mas não é... Tuia não é estaleiro, é diferente. É, celeiro, né? Celeiro. É. Não, mas tem aquele quando faz um... Que nem o seu o Joaquim Ferreira fez ali. Ah, aquele andaime. Andaime, ah, andaime, é. É, que é para secar também o feijão. É para secar. Antigamente usava muito isso aí, andaime, para secar feijão, porque antigamente chovia muito. Chovia mais, né? Nossa, veja como chovia. Então fazia andaimão de feijão, bem grandão mesmo, para secar feijão. Coía feijão ali para dar 10, 12 sacos num andaime de feijão daquele ali. E podia bater chuva ali que escorria, não, escorria, não estraga. Porque você, né? Arrancava o sapé, quebrava ele no... Pra cima do meio, dedo do lado do pé. Ah, e ficava entortado. Daí entortava em cima do fazia daí. Um telhadinho. É. Daí punha o outro do outro lado, um com o pé pra cá, outro com o pé pra lá. Ah, fazia dois fazia peixes. Fazia uma cunheirinha. Tá, tá. Fazia aquela cunheirinha e ficava... Belezinha, nossa, que legal. É ali. Mas é bom. Eu vou jogar uma água nessa pote aqui. Vai lá. Tirar o soro dela. O senhor lava ela sempre, toda vez que... É, a tarde eu não lavo. Porque a tarde vai escurecer, e vai esfriar, né? Mas agora não, de manhã ela tá suada assim. Eu tiro o soro dela no esguicho. E daí dá tempo ela de secar. Vai comer essas coisas, tá, e sol aquece, né? Uhum. Então, mas... À tarde eu não faço isso, não. Mas por que lava? Por que banha ela, seu Nardo? Oi? Esse suor não é bom deixar? O suor é bom, mas fica meio empastado o pelo, né? É, daí cria alguma coisa de ruim ali, será? Não cria. O animal que é bom de saúde mesmo, sorte desse jeito, amanhã é sequinho. Uhum. Amanhece com o pelo solto. Tá. É. Mas para garantir, o senhor quer pra lavar, garantir, então? Para garantir, eu quero lavar. Mas ontem eu sortei sem lavar, porque eu usei ela tarde, né? Daí eu não lavei. É novinha ela ou não? 3 anos. 3 anos? É. Mas pra começar a amansar é melhor mais cedo, né? De 2 anos e meio em diante. Olha, o burro pode começar a amansar com 2 anos. O cavalo com 2 anos e meio. Ah, eu pensei que era mais cedo que começava, não é não, então? Não. Pensei que era jovenzinho. Não, pode amansar jovenzinho, mas não pode amontar, né? Porque não aguenta. Os ossos dele não tá formado. Não tá formado. Os ossos formam bem de 3 anos para cima. Entendi. Ah, olha só. Se você monta num cavalo que o osso não tá formado, vai baixar. Vai baixar, vai ficar um cavalo. Vai ficar curvado.
Uhum. A gente fala um cavalo selado. Selado. É, que ele afundou, né? Tá certo. É. Mas o senhor passa sabão ou é só água? Não, só água. Só água, né? É. Seu Nardo, você viu o sucesso do primeiro vídeo que nós fizemos? Já deu mais de 1 milhão de visita? Deu 1 milhão já? Já deu. Nossa vida. O povo gostaram. Olha lá, você vê o sabor desce... É, cresce, desce branco, né? É. Acho que é o sal, né? É o sal. Quando seca, não fica os cristalzinhos de sal? Fica. Fica, né? O seu Nardo, o povo fala que não come, o cavalo não come braquiária, né? Eu já vi falar que ele acaba comendo o brotinho, come. O braquiária é novo, eles comem. O braquiária é novo. É. Ficou velho, não tem jeito. A brota nova, o velho eles não comem. E se você cortar ele e fazer um feno, eles comem. Ah, acho que foi o senhor que falou pra mim, se fizer feno, eles comem. É. Eu acho que deve dar algum fermento ali, algum fungo, né? Aí ele come o braquiária seco e não come verde no pasto. Come o novinho, verdinho mesmo. Verdinho de tudo? É. Ou fenado? É o fenado. Até que ela não é muito assustada não, né? É. Agora eu já não estava muito assustada, mas no começo que ela era assustada, né? E a festa do tropeiro, seu Nardo? Ah, tá animado, o povo tá animado. O que, que vai ter de bom aí pra nós filmar, que você acha? Vai ter carro de boi, vai ter... Vai ter o carro de búfalo, aquele... Será que o Zé Bitico vem com o búfalo? É capaz dele vir. E o senhor vai montar no boi, não? Não. Por quê, seu Nardo? Tem medo? Não, eu não tenho medo, né? Não, medo de machucar alguém no boi. É, que nem esse boi meu, não foi treinado, bem treinado, essas coisas, né? Mas é aquele mesmo que o senhor montou quando eu vim filmar, não é? Tá manso, mas não tá manso de montar, né? Ele é um boi manso, né? Mas para ficar no meio da multidão é meio arriscado, né? É. O senhor Nardo, outro dia alguém falou para mim que um cavalo, um burro, durava 15 anos trabalhando. Depois não prestava mais. Aí teve outro que falou que é isso, tem animal que dura até 30 anos. Olha, de primeiro era muito serviço, antigamente. Então durava menos, será? Durava menos. Ah. 15 anos, 18 anos, assim ele já estava bem cansado. Já então é por isso que falou essa diferença. Estava aposentando ele. Mas é mesmo, foi uma pessoa mais antiga que falou isso. Então, e agora... Agora o carro burro dura 30 anos sossegado. É, mas então foi por isso que falaram mesmo. É. Porque de primeiro o burro trabalhava. Era trabalhado. O burro e o dono do burro também, né? O dono do burro também. Trabalhava mais, não era? Porque não tinha outro transporte. Pois é. Então. Ia pra cidade, ia vai pra de cidade, burro. Ia no lombo de burro. Transportar a milha, a mandioca. No lombo de burro. É. Você sabe que essa semana eu conheci um rapazinho que está transportando lenha, eucalipto, na tropa de burro. É. Porque é lugar que o caminhão não vai. É lugar que o caminhão não vai. É. Ainda tem. Ainda tem. Rapazinho novo, 20 e poucos anos. É. Eu achei tão legal, seu Nardo. É. Isso aí. Agora o senhor solta ela. E o leite, seu Nardo, tá dando? É, ainda tem um pouco de leite. Sempre tem um pouquinho, né? É, sempre tem um pouco. O que, que você tá caçando, seu Nardo? Raspadeira? É, não, é uma escova. Ah, isso aqui dá pra fazer o efeito. O que, que é? Pra pentear? É só pra dar um... Só pra dar um carinho no bicho, né? É. Eu já vi que você gosta de... Não, pode ver que ela era uma eguinha e fora de serra, esquentada mesmo. Você mexer com ela no começo, ela queria espremer você na cerca.
Agora ela já conhece a gente, ela... Já não fica assustada, né? É. O cavalo desse, que nome que dá? Porque eu ouço falar e eu não entendo muito, né? Uns falam turdilho, outro fala isso. Esse aqui é castanho. Castanho. É. E raça? Não tem raça esse? Olha aí. Ela até que é uma marchadeirinha. Marchadeira. É. Mas na medida que eu conheço, ainda é o pangaré. Pangaré. É, só que o... É um pangaré muito já ótima é... demais. Ótima. Mas pangaré não é igual vira-lata? Cachorro vira-lata? Ih, mas os pangaré é bom. Então, mas os vira-lata, eles são mais fortes que os cachorros de raça, não são? É mais forte. É isso que eu penso. É. Que é um bicho criado meio por si só, né? É. Não tem muita exigência, né? Não tem exigência. É. Agora, uma eguinha nessa aqui, nossa, bicho, que beleza. Serve bem, né? É. É um, como diz a história, uma pangaré de primeira. De primeira. É, uma pangaré de primeira mesmo. Ela até tem o... É, agora ela já maneirou o olhar dela pra gente, né? Mas o olhar dela de pra gente de primeira é o olhar de cavalo veiaco. Você só olhar. Sei. Assim, torto. Esse cara não vai conseguir me dominar, não, né? É. Mas... E agora não. Eu arreio ela, monto, não sai do lugar. Sem bater, né, seu Nardo? Sem bater. Você vê, eu ando com a espora. Eu já tirei a espora quando cheguei. Mas eu não fico batendo a espora no cavalo. Mas nem encosta? Só encostadinha. Só encosta, para lembrar. Eu só dou aquela encostadinha. E nos cavalos que eu estou acostumado a andar, também é só encostadinha de espora. Eu não fico batendo a espora, não. Mas então, um animal que a gente bate, o que acontece com ele? Olha, fica um animal que qualquer chance ele foge de você. Ah, é porque tem medo, né? Tem medo. Então, sabe que o Miragaia tem uma mulinha lá. Uhum. O Miragaia nunca bateu, mas ele já apanhou a mula daquele jeito. Daquele jeito, é. A mula escapou dele duas vezes na estrada encavogada. Olha. Porque ele não sabia do jeito dela, né? Uhum. Parou lá e enquanto ele foi fazer alguma coisa... Mas não deixou amarrou? Não amarrou, né? Não, sem amarrar. Ah, mas aí também... E daí só segurando fraquinho, quando dela pegou a chance, ó. E aí, pra pegar o bicho? Ela foi preciso correr e cercar ela. Pegar outro, dois, três cavalos pra cercar. É. E o bicho corre. Nossa, bicho como corre. E ela estando em espaço largo, ela pode estar arreada. Você tem que ir ajeitando ela, encurralando, para você poder pegar. É uma... Não vai pegar na velocidade, né? Não vai. Se você for de qualquer maneira, você não pega ela. Também porque ela está sem peso do cavaleiro, né? Então ela corre mais mesmo, né? Corre mais. Olha só, interessante. Porque isso. O burro, com o cavaleiro, ele corre menos. Mas estando livre, corre pra caramba. É. Então vale a pena cuidar bem do bicho, né? Vale a pena. É. E qualquer... O bicho, você bateu nele, qualquer chance, ele tá fugindo, você. Claro, é. Agora o senhor falou uma coisa que é óbvia, que eu não tinha atinado, né? Ele vai ter medo e vai querer cair fora. Tá bom. Olha isso, amor. Então você tem que dar o carinho pra ele. Com certeza, é. Dar o carinho, agradar. De vez em quando você sorta ele com o cabresto solto, assim, na grama. Depois você fala com ele, vai lá, pega o cabresto, ele tá aprendendo. Né? Que nem eu posso soltar daqui, ela vai pastar um pouquinho. Depois eu, antes de eu pegar no cabeça, eu já falo. Eu dou um ovo. O bicho já entende, já tá? Entendo. Fulano tá pior de mim, né? E quando você vai pegar ela, você leva o cabresto e leva um pouco de milho também ou não precisa? Olha, ela, aqui não tem esse segredo, porque abriu o porteiro do rancho e já entra pra comer, né? Ah, porque, então ele sabe que tem comida aqui no rancho. Sabe que tem comida. Ah, tá. Você já deixa desse esquema, porque aí já facilita, né? Facilita. Não tem que sair pro pasto correndo, Não tem que sair pro pasto correndo. Mas é... Vamos lá pra você ver a égua grande lá, que você não viu. Vamos lá. Eu quero mostrar, que o senhor mostre o feno também. Ah, o feno também. É. Feno que eu faço, né? A mulher já tá aflita querendo ir embora, seu Nardo.
Os tempos das mulheres e dos homens não combinam às vezes, né? Olha que couve linda que tá na estufa sua, seu Nardo. Você veio aqui hoje já? Não, hoje não. É. Tá bonita a couve, né? Tá linda. Olha que bonita. Essa é grande, hein? Essa é. Essa é a gona que o senhor falou? Eu falei, isso é boa. Quando ela, eu apanhei ela, ali tem um lugar ali que tem um, dá um rego. Ela pode ver que na anca ali desce um sinal que parece que dá um rego, que lá estava fundo, de magrona. Ah, de magro. É, uhum, de magro. E agora eu estou deixando ela sem tosar, só que ela engordou. O Marco Pacheco mesmo veio aqui falando assim, ó, essa égua tem que engordar 45 quilos. Nossa. Eu acho que engordou até mais dos 45. Foi no Estrela, no Capim Estrela. Foi no Capim Estrela. Gente, ela engordou 45 quilos, então ela estava muito magra. Tava. Nossa. Então. Mas o senhor pegou para quê? Para engordar ela? O que foi? Não, eu apanhei ela. Apanhou mesmo. Ela. Agora, a gente fez uns rolos de criação aí. Rolo? Então, a gente... O Miragar foi lá ver essa égua, que estava interessado. Daí eu briguei com o cavalo. O cavalo, o cara não interessou. Daí ele falou para mim, eu falei, aí a égua é ajeitada, essas coisas. Daí mexemos um rolo, larguei uma criação para ele, larguei uma carrocinha para ele que eu tinha ali. Lembra da carrocinha que eu tinha ali? Como é que... Lembra do quê? Uma bagageirinha que tinha guardado lá. Ah, tá, lembro. Eu larguei dela, troco nessa aí também. Aham. Uhum. É. Eu lembro, é carroça, falou? É. Lembro. É, aqui não é tico-tico, né? Tico-tico. É. Ah, eu entendi que roça, eu falei, mas como se eu trocou uma roça para um cavalo? Ah, isso aqui, se eu chamo do que isso aqui? Aqui, ó. Esse negócio aqui, se eu chamo do que? Isso aí é embira. Embira, para amarrar as coisas, né? É. Para amarrar os feixes de... Aqui, ó. Aqui ainda tem um restinho de braquiara. Ah, sou pai de braquiara também. Essa aqui é braquiara. Aham. Legal. É. E o de trás é o Estrela. Esse aqui é o Estrela. Aham. E aí se eu põe um e outro, ele prefere o Estrela, lógico, né? É. O Estrela é melhor, né? Só que ele come também o ovo. Tá, mas ele vai comer primeiro o Estrela. Primeiro o Estrela. Legal. Ô, seu Nardo, mas eu vou chegando, então sua mulher já tá meio aflita. Tá meio com vontade de ir embora. É, obrigado. Agora você vê como ficou bom. Não, fica bonito, isso, né? Isso aí até é bom alguém ver, porque sabe que a gente tá aproveitando, né? Pois é, mas esse negócio como chama, fazer feno com braquiária? Eu tratava isso aí de grodecose, mas de... Falaram que é Estrela. Eu acho que é por causa do comprimento dele, ele sorte aquela junta assim. Sim, falou Estrela. Que é Estrela. É. Então, obrigado, seu Nardo. Essa aqui é embira. É embira. O senhor tem a planta dela? Tem, não tem? Aqui, não, isso aí não rasga, né? Não rebenta. Não rebenta, não rebenta, eu sei. Isso aí é forte pra raio. Aí, minha gente. Então, olha lá, fica armado. Então, tá bom. Ah, é? Bom, gente, então vamos embora, porque senão a mulher fica louca, né? Tudo bom com o senhor? Ah, vocês nem deram um bom dia. Eu vi que você estava lá filmando, não queria atrapalhar. Eu vou fazer... Tá bom demais, nossa, bicho. É bom encontrar o Chico. É bom, né? Eu gosto falo também. A mesma coisa, é bom encontrar o seu Nardo. É, o Chico sempre fala bem de vocês dois. É. Mas... Vamos então, amor? Vamos sim. Vamos. Então filma eu dando um abraço nele. Filmo daqui. A dona Lourdes não gosta de aparecer, então não vou dar abraço. Não gosta, dona Lourdes? Não, tô com essa blusa aqui. Tá escuro, meu amor. Então vamos mais pra cá. Fica aqui, ó. Eu? Deu? Ah, agora sim. Agora deu? Deu. Pronto, Leonardo. Obrigado, viu? Obrigado pela entrevista. O senhor, tudo que o senhor fala, aproveita. É muito bom. É, aproveitado. Então, aquela mulher daquele rapaz do... Tem a do João da farmácia, o Anderson, a mulher dele. Esqueci o nome dela agora.
Mas toda vez que ela vem aqui, ela fala pra mim, cada vez que eu venho aqui, eu tenho uma aula. É uma aula, mas é isso mesmo. É Vanessa, isso. Né? Vanessa, mulher. Vanessa. Mas é isso que o senhor dá, porque toda essa coisa que o senhor aprendeu, esse povo ali que tá na cidade ou que quer morar na roça, eles não sabem isso não aí, não sabe, né? Disso. E o senhor dá, realmente, o senhor dá uma aula. E é uma aula boa, assim. Ela vem pra sair correndo, mas não consegue sair. Não consegue sair, tá vendo? Então, não consegue ir embora. Alô, seu Leonardo. Não quer aparecer, dona Lourdes? Não. Nem dando um abracinho no seu Leonardo? Agora... Manda outra vez que apareceu.